que o irmão da Papili tá correndo assim na rua só de cueca? Deixem 5 mil likes para descobrir. Ai, eu tô acordando muito feliz hoje porque é o dia do meu aniversário. Eu quero muitos parabéns aí nos comentários. Nossa, eu tô tão animada que eu deixei o bolo pronto ontem. Ah, vai ser só um bolinho aqui em casa para mim e para o meu irmão, que é o meu vizinho. Olha só a mesa do bolo. E olha só como eu vou ficar bonita na hora que for cantar um parabéns. Eu até coloquei uma coroa na cabeça porque eu tô ficando mais velha. Tá, mas eu preciso ir pra casa do meu irmão pra ver que roupa ele vai usar no meu aniversário. Porque, olha, geralmente ele coloca umas roupas muito bregas. Ele não sabe se vestir. Ai, mas antes, deixa eu contar uma coisa pra vocês. Eu deixei também preparadinho aqui as cadeiras junto com a televisão. Porque na hora do meu aniversário vai sair um anúncio muito, muito legal de uma plataforma que dá pra você criar os seus próprios jogos. E o meu sonho é criar um jogo. Ai, mas eu não tenho celular. Bem que eu podia ganhar um de aniversário, né? Ia ser tão incrível, mas tá tudo bem. A gente não pode ter tudo nessa vida, né? Gente, hoje é aniversário da minha irmã. Olha que eu vou dar de presente pra ela um celular. É que hoje vai sair uma propaganda de uma plataforma de jogos muito legal. E o sonho da minha irmã é criar vários jogos. Eu só preciso ver qual roupa que eu vou usar hoje. Ah, meu presente pra ela vai ser incrível. Então na roupa eu vou poder fazer uma brincadeirinha, né? Vou pegar essa roupa de cocô que tem aqui no meu guarda-roupa e vou colocar. Ela vai ficar muito barata porque ela só quer foto linda, mas aí não vai ter eu lá. E aí, galerinha, vocês acham que eu tô bonito? Eu tô bonito e fedido. A dancinha da trollagem. Agora eu vou tomar meu banho, vou tirar minha roupinha de cocô e vou guardar agora no meu armário. A minha roupa normal também. Tô indo lá pra casa do meu irmão, ver qual roupa ele escolheu. Deixa eu tentar falar com ele, né? Ei, Paulinho, Paulinho. Eu vou entrando, ele é meu irmão mesmo, não me atendeu. Ele deve estar tomando banho, né? Porque já tá quase na hora da minha festa. Bom, deixa eu subir aqui no quarto dele. E olha, tá mostrando que ele tá no banho mesmo. E se eu desse uma espionadinha na roupa que ele vai usar? Pera, deixa eu ver. Ai, deve estar em algum dos armários. Eu não acredito. Tá a roupa normal dele aqui. E também tá essa roupa de cocô. Eu tenho certeza que ele vai pôr essa roupa de cocô pra ir na minha festa. Ah, mas não vai de jeito nenhum. E eu também vou pegar a normal. Pronto, tá tudo no meu inventário. E agora, adivinhem só o que eu vou fazer. Ele vai sair do banho e eu vou estar lá em casa com as roupas dele. Ele vai ter que ir lá buscar. Ele vai ficar falando que eu roubei as roupas dele. Vai, só uma trollagenzinha com o irmão pode, né? Saí do meu banho, agora eu vou me trocar. Cadê minhas roupas? Cadê minhas roupas? Tenho certeza que minha irmã entrou aqui e pegou. Ela tá me trollando também. Vou ter que correr assim até a casa dela. Eu fiz a trollagem e eu vou dar 3 segundos pro meu irmão vir correndo atrás de mim. Olha só, ele só de sunguinha. Qual foi, Paulinho? Tá quebrando tudo, é? Chegou bravo na minha casa? Pode parar com isso que hoje é meu aniversário, hein? Você prometeu que ia usar uma roupa bonita no meu aniversário, ó. Eu vou te devolver a sua roupa normal e você vai se trocar. Só se troca. Você já tá com a roupa normal aí no seu inventário. Eu vou virar aqui, vou contar até 10 pra você ficar com a sua roupa normal e a gente aproveitar o meu aniversário. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ufa, bem melhor. A gente pode aproveitar meu aniversário agora? Agora pode, né? Você tá ficando brava com a minha roupa? É, e eu quero saber o que você vai me dar de presente, senão eu vou continuar brava, hein? É o seguinte, essa aqui é a mesa do bolo, caprichei, né? Uhum. Mas agora tá na hora de ver aquele comercial que eu te falei daquela plataforma de jogos. Vem assistir! Vai começar em 3, 2, 1. Oi, hoje eu estou aqui para falar do Yahaha. Yahaha é uma nova plataforma de criação UGC, ou seja, conteúdo criado pelo usuário. Com o seu multijogador 3D, ele tem uma experiência extremamente interativa. Olha que demais! Com o Yahaha, qualquer um pode criar e publicar as suas experiências virtuais. Use o Yahaha Studio para criar os seus jogos dos sonhos. Você não precisa ter experiência para criar e construir, basta usar a tecnologia da plataforma. São milhões de ativos 3D prontos para uso.
E lembrando que todos esses ativos são armazenados na nuvem para que possam ser transmitidos em tempo real quando você precisar usá-los. E quando a sua criação estiver pronta, você pode publicá-la facilmente no aplicativo. O Yahaha está disponível para computador e também para celular. Todos os usuários podem descobrir e apertar o play nos seus jogos. Imagina que demais! Até eu mesma posso jogar a sua criação. Se você gostou do Yahaha, clica aqui embaixo na minha descrição e consiga o acesso antecipado grátis ao aplicativo. Eu já baixei, hein? Só falta você. Paulinho, você viu que plataforma legal? Vinha é muito incrível. Ai, Paulinho, mas eu não tenho um celular. Quem disse que não? Como assim? Do que é que você tá falando? Calma, surpresa. Surpresa? Uhum. Eu quero, bem mais perto de mim. Do que você tá falando? Vira pra trás. Tá bom. Vou contar até 5. Ah, eu tô até de olho fechado. 1, 2, 3, 4 e 5, pode virar. Aqui, ó. Que isso? Ah, Paulinho, um pão. Eu achei que eu ia ganhar um celular. Você vai ganhar, ó. Ah! Sim, gostou da surpresa? Eu amei! Tá vendo? Você tinha que deixar eu usar a minha sopa de cocô. Ah, de jeito nenhum! Agora tá na hora de cantar o parabéns pro meu aniversário! E a gente pode usar o celular também pra tirar foto. Então vamos lá! Parabéns para mim nessa data querida! Você também tem que pegar o celular e baixar, porque a gente vai criar vários jogos divertidos, hein?